A Conferência Nacional de Assistência Social de 2013 tem um grande diferencial que é metodologia. A metodologia de parar de apenas deliberar, mas começar a conferir. Então, essa é a grande intenção, essa é a grande quebra de paradigma da conferência, onde iremos revisitar todas as nossas deliberações do passado, hierarquizá-las, enfim, usá-las de forma adequada para a implementação do Sistema Único de Assistência Social, que passa por um momento tão importante, né, e tão único, e que a gente não pode perder, e nem perder o momento da conferência, que é um momento ímpar, né, um momento fundamental para que a gente consiga implementar e analisar a Política Nacional de Assistência Social. 9ª Conferência Nacional de Assistência Social. Participe das etapas municipal e estadual. Saiba mais em mds.gov.br/cnas.